qual seria o nível de ameaça de Deadpool dentro de One Punch Man, se for dos filmes e até das HQs na forma dele base, Tigre? O que seria mais complicado aqui seria seu fator de regeneração. Mas a gente já tem heróis que conseguem imobilizar e levar ele para uma cela sem muitas dificuldades. Não passa de Tigre da Batman. É que a gente tem que contar um Batman sem roteiro na forma base, como está aparecendo aqui. O que dá uma vantagem para o Batman são seus apetrechos, suas artes marciais no nível de um humano no ápice, e principalmente o seu intelecto e sua capacidade de se camuflar e se esconder. Mais nada que o Kid Emperor ou um Metal Knight com suas genialidades não consigam parar sem muitas dificuldades. Hulk do filme de 2008 tem um poder de destruição muito grande, ele ameaça várias pessoas com certeza, tem uma durabilidade alta, ele seria equiparado ao rei do mar profundo hidratado ao meu ver, então colocaria ele em nível de ameaça demônio. Homem-Aranha base dos quadrinhos, ele também é muito forte, muito habilidoso e com certeza daria um certo trabalho, se ele fosse com a intenção de matar o que a gente... É bem difícil até de imaginar o Homem-Aranha querendo matar alguém, fazer o mal. Daria para encaixar ele entre Tigre e Demônio, justamente por conta das suas habilidades, como o Sensor Aranha. Ele é muito forte, apesar dele não usar por conta de suas habilidades. Low Demon, dá para colocar ele em Low Demon, se é que dá para existir essa categoria ali, essa subcategoria dentro de Demônio.